gente vai dar um panorama aqui geral sobre o dashboard aqui da Shopee. Ela tem a opção da gente fazer o cadastro tanto CPF, né, quanto CNPJ. Então, ela vem aqui para esse painel aqui de central do vendedor. Quando a gente entra aqui nessa dashboard, a gente percebe que a Shopee, por mais que seja um painel novo ainda, né, chegou ao Brasil recentemente, é um painel bem completo. Eles trazem muita coisa aqui dentro, tanto de relatórios quanto de indicadores que tem aqui dentro. Como essa conta é nova, tudo vai estar muito bem zerado aqui, tá, gente? Mas a gente vai ter um panorama ali geral do que acontece aqui dentro. Nesse dash aqui de lista de tarefas, eles nos mostram aqui pedidos não pagos, envios a processar, né? Sejam aqueles envios que a gente precisa mandar, envios processados, né? Tudo aquilo que já foi finalizado ali. Cancelamentos pendentes, devolução e reembolso pendente, produtos banidos, produtos esgotados, né, que são produtos sem estoque ali, e as campanhas. As campanhas até, inclusive, é algo novo aqui dentro, né, até um íconezinho de new aqui, e realmente a Shopee, ela está inovando, ela está mudando aqui algumas funcionalidades aqui dentro. Descendo um pouco a dashboard aqui da Shopee, tem a parte de informações gerenciais. A gente pode observar para a gente poder ter uma noção ali dentro do nosso negócio, né, dos nossos pedidos, enfim, dos nossos visitantes, né, que ele, a própria Shopee, como essa conta é nova, ele ainda não teve visitante, né, mas ele mostra aqui, tanto graficamente quanto quantitativamente aqui dentro, né, do lado direito aqui, né, o número de visitantes, né, visualizações da página, taxa de conversão, né, o que realmente está convertendo ali, se a nossa taxa está boa ou não, e os pedidos, né, a quantidade de pedidos aqui. Aqui, descendo mais um pouco aqui a Dash, ele mostra a central de marketing, e ele me dá o que está em andamento, o que tem de campanha aqui dentro, se eu posso passar pelas abas aqui dentro. Ele traz algumas campanhas que eu posso trabalhar aqui, tá bom? Tem umas campanhas de cupom também. Aqui algumas ferramentas, né, que a própria Shopee nos fornece, promoções, campanhas, Shopee Ads, né, a questão da publicidade aqui dentro dos nossos anúncios, tá? Aumente a exposição, impulsiona as vendas, então ele mostra aqui dentro, né, a parte de ads. E aqui é a parte de desempenho e penalidade, né? Então aqui no nosso dashboard tem tudo isso. Ele mostra violações de produtos, produtos proibidos aqui, ele mostra toda a quantidade, né? É mais para a gente ter uma noção, né, de tudo que está acontecendo aqui dentro da nossa conta, tá bom? Aqui é a parte de efetivação. Certo? Ele mostra como essa conta é nova, ele não vai ter ainda, mas tem aqui a taxa de não cumprimento, cancelamento, enfim, tem vários indicadores aqui dentro. Taxa de resposta, uma coisa importante, né? A meta é ficar sempre abaixo ali dos 70%, e aqui ele mostra a penalidade, né, da sua loja, se tem alguma penalidade. E depois a gente vai passar também em cada uma desses indicadores aqui dentro. E tem a parte de chat aqui dentro da Shopee, que a gente pode falar ali diretamente ali dentro com eles, tá bom?